As pessoas que foram atacadas pelos insetos se tornaram verdadeiros demônios agressivos e muito perigosos que podem destruir a cidade. Yusuke, Kuwabara, Hiei e Kurama seguem em direção ao Castelo da Perdição para destruir a flauta que comanda a ação dos milhares de insetos invasores. Apesar de ferido, Kurama consegue acabar com Genbu, um dos quatro grandes monstros do inferno. Mas a dura luta dos adolescentes guerreiros estava só começando. A Luta do Machão Kuwabara. Versão brasileira, Audio News, Rio. Ô, Kurama, como está o seu ferimento? Não se preocupe, tá tudo bem, dá pra eu aguentar. Mas não pode continuar lutando assim. Ficaremos sem Kurama e ainda restam três adversários. Ah, qual é? Deixa comigo, pode deixar que eu cuido do próximo. Ah, vai enganar, você tava morrendo de medo até o Kurama vencer. Ah, o que que há? Você sabe muito bem que eu só me assustei. E não pense que eu não fiz nada enquanto você treinava com a Genkai. Você acha o quê? Que eu tava de bobeira? Você tá muito enganado, meu amigo. Eu não tô acreditando! Quando foi que Kuwabara adquiriu todo esse poder? Que maravilha! Acho que vou nomeá-lo também detetive sobrenatural! Senhor Kuema, a decisão não cabe ao rei Ema. Ele não vai gostar. Para ser um detetive, precisa reunir força espiritual, força de ataque e força de defesa. Não precisa me ensinar, eu já sei. Se ele for submetido a um exame, ele passa. É? Ah, isso é perigoso! Pois eu andei testando a minha energia espiritual e aprendi a forjar a espada de energia só com as mãos. Gostou dessa? Gostou? Pois depois que eu enfrentar o monstro, eu quero enfrentar você. Com todo prazer, a hora que você quiser, tá bom? Olha, que coisa. O garotinho revoltado querendo briga. O que é que é? Você tá querendo morrer? Vai ser divertido. Ei, parou! Tá bom, vocês vão ver. Agora eu vou mostrar o resultado dos meus treinos. Ouviram bem? É isso aí. Cresça a espada! Caramba, tá parecendo até uma lança. Ela cresce e diminui de acordo com a minha vontade. Antes eu tremi porque não esperava enfrentar um monstro daqueles, mas agora eu estou muito preparado, pois lembre-se que enquanto você treinava com a Genkai, eu... Ah, não foi nada não. Depois que eu acabar com o monstro, eu quero enfrentar você. Eu quero que você enfrente o monstro e não a mim. Yusuke, por favor, me escuta. Hã? Eu tô na escuta, Botan. Pode falar. Aconteceu uma coisa horrível, Yusuke. Durante o patrulhamento, eu encontrei vários insetos no parque infantil. Que isso, Botan? Perto do parque infantil? É. Mas você não disse que esses insetos só atacam homens com maldade no coração, Botan? Pois é. E eu acho que as crianças podem até morrer se forem atacadas por eles. Sabe, Yusuke, eu estou muito preocupada. Tem um homem que foi atacado pelos insetos! E você acha que dá pra encarar? Ele está atrás de mim! O que eu faço? Eu não sei como parar esse maldito! Fuja! Eu preciso fazer alguma coisa, senão eu estou perdida! Aguenta firme, Botan. Aguenta firme. Aguenta, Botan! Botan, responda, por favor. E aí, Botan, tá tudo bem? Ai, graças a Deus, eu acho que ele desmaiou, mas é só uma questão de horas, Yusuke, porque o perigo está se aproximando. Ah.
Mas afinal, que tipo de urro é esse? Tá parecendo mais é coisa do outro mundo. O que tá acontecendo, Yusuke? Ah, Botan, eu falo com você depois. É o grito do Byaku? Com certeza, esse vai ser páreo duro. Vamos! Ai, nossa, que perigo! Byaku. Monstro Byaku. Como vocês ousam me fazer vir até aqui? Ih, ele é bem grande. É, eu acho que ele deve ter mais de 3 metros. Deixa comigo. Ô, imbecil, eu já não disse que essa é a minha vez. Não se gabem só porque derrotaram o capacho do Kembo. Como se não bastasse ficarmos enclausurados numa caixa sem saborear carne humana, o mundo espiritual tem a coragem de enviar 2 humanos e 2 traidores para nos derrotar. Ouçam, bando de insetos. Vocês, humanos, serão o delicioso alimento do meu banquete. Eu vou acabar com vocês, idiotas! Que história é essa de alimento? Kurama! Vou fazê-los em pedaços e vou virar comida! Vocês viram só? O chão se abriu com aquele urro espantoso. Vocês não têm mais pra onde fugir. Todos vieram aqui para morrer porque vocês não têm chance contra mim. Maldito! Você só fala bobagem! Guabara, calma! Guabara! Tem certeza de que vai sozinho? Mas é claro que eu vou. Um homem nunca arreda o pé. Ah, colé, você tá tremendo de ansiedade, não é? É, mas eu vou, Yusuke, é palavra de homem. Não é só para mostrar que é homem, não é um covarde. Ah, cala essa boca! Sozinho? Não, mas que corajoso vai me enfrentar sozinho. Anda, vamos lá, Byaku. É tão ridículo que até perdi a vontade de me enfurecer. Ah, quer saber? Para de zombar de mim e vem logo me enfrentar. Anda logo. Não me faça rir mais. Eu não preciso descer até aí para acabar com você, seu tolo. Ah, miserável. Os pelos se transformaram em monstros. Esses são os meus filhotes. Muito bem. Acabem com ele. Você vai se arrepender de ter me desafiado, seu moleque. Guabara! Troca, ele vai me pagar. Vai, vai sim. Ah, então você tem poder para criar armas com energia espiritual, mas acha mesmo que pode derrotar meus monstros com essa espada?
Ser mais ridículo, do jeito que ele maneja a espada, daqui a pouco ele não vai resistir e vai acabar morrendo. Guabara, volte, por favor, volte aqui. O meu shotgun pode resolver essa parada. Você não vai ter que enfrentar todos de uma só vez, Guabara. Volte, por favor, é perigoso, Guabara. Eu quero que venham todos ao mesmo tempo para me enfrentar. É impossível que sozinhos, vermes como vocês, consigam me vencer. Ah, Guabara, deixa o orgulho de lado. Eu vou no seu lugar. Ora, não fale bobagens. Enquanto aquele monstro não entrar em campo de batalha, eu não vou voltar, ouviu, Uramesh? Se tentar me ajudar, eu acabo com você antes do Byakko. Guabara! Parece que ele ainda não aprendeu. Meus bichinhos devorem os braços e as pernas dele. Deixem a cabeça e o resto do corpo para eu comer. Ah, seu miserável! Isso não vai acontecer, porque eu não vou deixar! Guabara, pare de ser orgulhoso e me deixe ir com você! Com a sua espada, você não vai conseguir matar todos de uma vez! Eu posso te ajudar! Acabar com todos de uma vez? Que ideia! Volte aqui, teimoso! É isso aí. Finalmente acordou e está indo para junto dos amigos. Mas agora é tarde demais. Aproveitem para matar todos de uma vez. Guabara está finalmente mostrando sua covardia. Cuidado, Guabara. Ah, ele tem razão. Eu vou resolver isso. Ah, você não tem saída. E quem foi que disse que eu estava fugindo? Cresça a espada. Caíram direitinho na armadilha. E eu fiz isso de propósito para trazê-los até esta ponte estreita e espetá-los de uma vez. Ah, valeu, Guabara, beleza! É, pelo visto os idiotas também sabem pensar. Ah, e esse garoto me dá ódio. Você me paga, venha cá me enfrentar, venha! Cuidado aí, rapaz, olha pra frente! Eu sei. Agora é sua vez. Ah, seu humano idiota, os meus filhotes não são tão fracos quanto você pensa. Acabe com ele agora! Espera aí, pessoal, o que eles estão querendo? Então, como é? Gostaram? Miserável!
E aí me digam, gostaram ou não gostaram? Aí está, ó, churrasquinho de monstro no espeto. Que absurdo, ele amarrou todos com a energia espiritual. Que churrasquinho, hein? Tá vendo aí, ô grandalhão? Se prepara, porque o próximo vai ser você. Você vai se arrepender de não ter morrido nas mãos dos meus filhotes. E aí, ô seu grandalhão, viu só? Viu só o estado que eu deixei em seus queridos filhotes? Insolente. Agora você sentirá a minha ira. Olha só pra ele. Só tem a pose de machão mesmo. Eu acabei com os filhotes dele e agora vai ser a vez dele. Vem! Seu insignificante vai pagar por ter ousado me desafiar. Eu vou matá-lo com as minhas próprias mãos. Ah, eu detesto gente que fala e não diz nada. Desce logo daí e vem me enfrentar. Atendido! Caramba, de perto ele é ainda maior. Ai, caramba, será que o Kuwabara vai conseguir derrotar esse monstro? Eu não posso é perder o controle com esse berro dele. Você não vai me vencer com essa espada minúscula! Maldito! Se essa espada de energia espiritual é a sua única e principal arma, você não tem a menor chance de me vencer. Ah, é? Pois agorinha mesmo você vai ver se a espada presta ou não presta. E aí, magoou? Não! Mas que maravilha, um ponto positivo para o Kuwabara. Sai da frente, imbecil, eu não tô enxergando nada. Esse Kuwabara é bom mesmo, hein, tá vendo só? Ele é forte, não é igual você não que toma bomba, estrupício. É, muito bom, vai nessa. Ai. Anotou a placa, hein? Mas que estranho. O que que é, hein, ô garotão? O que que foi? Preste atenção e dê só uma olhada nos dois. Hã? Kuwabara está levando vantagem, mas fisicamente ele está muito mais abatido e cansado. Que droga, o que está havendo? Eu ataco. Mas parece que ele nem sente. Enquanto isso, eu estou perdendo o fôlego. O que é aquilo? Ele está crescendo, meu Deus. Eu já entendi. Prestem muita atenção na espada do Kuwabara. Minha espada? Ela está diminuindo. Ele está sugando toda a energia do Kuwabara. Está tomando tudo para si. Hã? Então vocês perceberam. O que vai fazer agora? Jogar a espada e lutar com os punhos? Ah, quem ri por último ri melhor. Para com isso, Kuwabara! Você não está vendo que quanto mais você ataca, mais ele fica forte? Já está na hora de recuar, Kuwabara! Você acha que eu sou o homem de recuar, Uramesh? Yaku, o tempo.
terrível monstro que cresce sugando a energia de Quabara leva vantagem na luta. A chance de vitória é remota para Quabara, apesar dele ter uma arma poderosa. Pode confiar em mim, Uramesh. Eu sou o homem de verdade. Eu não desisto de um desafio no meio do caminho. E não pense que vem me ajudar, porque você vai se arrepender. Venha, gato monstro. Eu vou acabar com você. E se eu morrer, você vai junto comigo pro inferno. Próximo episódio, Biaco no Inferno. Eu também vou conhecer outro mundo.